abraçar a cabeça do lado direito, ó. Eu estico a perna dele, exerço a pressão em cima do joelho, prendendo com a perna dele. Estiquei. Agora feito isso, ó, peguei detalhe de perna, meio para ver. Pegar isso errado, rascado isso. Peguei detalhe de perna, cabeça para coxa, pressão no joelho, agora passa aqui, ó, ó, ó. Quebra a postura de lado, ó, coxa para baixo. E no fundo. Porque no fundo acontece muito no MMA. Né? Acaba fazendo a perna no meio, pegar os jiu-jitsu bem, com o trabalho. Para acontecer esse golpe aí, é uma raspagem de gancho, mas também conhecido como sub-garrete, né? Então, ele vai lá, fez, bateu, catou minha perna, pôs a cabeça para o lado de dentro lá, pôs entre as pernas dele lá, né? Na hora que ele vai catar minha perna, eu faço esse giro aqui, ó. Pum. Olha lá. Giro. Ele fez o confinado. Agora eu pego aonde? Na manga que bota dele aqui, ó. Na manga. Tá? Aqui eu tô mirando o braço dele aqui pro lado que eu vou jogar. Então no caso do braço esquerdo. Domino a faixa por cima. Fecha a pegada. Agora, ó. Jogo lá pra dentro, ajoelho sentando em cima do meu quadril. Joguei, vou partir pra cima. Controlar ele aqui. Deixa eu lá pra fazer a técnica, eu já dormi. Um, dois, ó. Volto pra cima aqui.